Esta é uma dramatização inspirada em certos fatos da vida de Lucille Frey de Otumwa, Iowa. Minha vida por meus filhos. Versão brasileira Álamo. Senta de Pog. Não se lembra quem era ela? Era a filha do Roger Jordan. Você se lembra do Jordan? Roger? É, foi ele o corredor daquele último ponto quando nós ganhamos o Hillsborough. Ele era tão rápido que nós o chamávamos de Miragem. Miragem. Cuidado com o degrau, Cliff. Papai! Eu falei cuidado com o degrau. Shhh, não grita, fofa. Você vai acordar a casa toda. Onde você estava? Eu e o Cleve só fomos tomar uma bebidinha. Deve ter sido uma daquelas. Demoraram 2 dias inteiros. Por que você já está acordada essa hora? Fui até os Morrises. E por quê? Fui pedir uma carona para mamãe até o hospital. Cresceu? Você me leva até o hospital? Eu acabei de entrar.